Abraço do Teodoro. Abraço, Sampaio. Prazer estar aqui com vocês. Sucesso dessa emissora já espalhada por todo o estado de Minas Gerais. Um prazer muito grande. Vai mandar no mundo, eu sei quem é. Quem vai mandar no mundo é a mulher. Quem vai mandar no mundo, eu sei quem é. Quem vai mandar no mundo é a mulher. A mulher enfrenta o frio, enfrenta a chuva, enfrenta o sol. A mulher tá na política. Nós estamos aqui para parabenizar a Grande Vale. Com certeza, obrigado pelo convite mais uma vez. É o nosso segundo ano aqui, dos muitos que nós pretendemos estar aqui ainda, viu? Grande Vale, parabéns por essa festa maravilhosa. Valeu! Sim! Nunca põe fé naquilo que eu digo. Me liga toda hora pra saber com quem é que eu estou. No futebol com os amigos ou em qualquer lugar que eu vou. Ciumenta, para de ser tão ciumenta. Desse jeito meio alguém te aguenta. Ah, eu já não sei o que fazer. Do Grande Vale faz a festa, né? Gostou? Então dá um like, se inscreve no nosso canal e ative o sininho para receber as notificações.